Serra Talhada, na feira, feira livre. A água tá dando. Meu amigo, os carros passam um carro aí que entrou água dentro dele. Entra? A água tá, se subir mais um pouquinho, enche a porta dessa ali. Sai, pode saber que vai molhar o carpete, tudo aí. Onde vem um lá, ó, do jeito que vem, ó. Olha, quando chegar aqui no meio tem um buraco, ele afunda bem muito, ó. Olha o tanto que ele vai afundar aqui. Vem não. Ei! Arranca a placa! Quem passou, arranca a placa ali.